Quando a gente foi para a COP de Madrid, nós tínhamos algo em torno de 5 agendas. Né? Na COP de Glasgow, nós já tivemos algo em torno de 20 e tantas agendas. Na COP de Sharm el-Sheikh, mais de 30. E nesta, agora, nós estamos beirando 50 eventos ou reuniões bilaterais que o governador, ou eu mesmo, ou a vice-governadora estamos fazendo. Então foi num crescendo de participação que é resultado das políticas e planos e programas que a gente tem feito no Brasil e no Pará. O Pará é, por exemplo, o único estado do Brasil, e nem o governo federal tem, um plano de bioeconomia. O estado do Pará é um dos poucos estados que tem um plano estadual de recuperação e vegetação nativa. O estado do Pará já tem uma lei de pagamento de serviços ambientais. O estado do Pará está fazendo sistema jurisdicional de rede. Parece uma sopa de letrinhas, uma chuva de palavras, mas tudo isso representa assim, um colchão de normas e políticas que precisam ser feitas para serem base. Em qualquer lugar que a gente chega, uma instituição pergunta: você tem plano e quanto ele custa? Pois bem, nós fizemos esse dever de casa durante esses quase 5 anos e agora estamos colhendo os frutos. Então a agenda aqui é intensa, muito porque do que nós estamos fazendo. Né? E aí a gente já teve reunião com países, com instituições financeiras, com empresas multinacionais, com próprios eventos que a gente apresenta, nossos planos, né, e o que nós estamos fazendo. Então, a agenda é intensíssima. Hoje começou, por exemplo, eu cheguei aqui, eram 9 e pouco da manhã. Já são mais de 7 horas da noite, eu ainda estou aqui, né, que foi o último evento. Tem dias que a gente sai até 10 horas, né, mas, e nós vamos ficar até o dia 11. Então, esse ritmo continuará. Muitas vezes a gente não tem tempo de se alimentar, mas é uma coisa que a gente está fazendo. Primeiro por vocação, primeiro segundo pela diretriz do próprio governador, que desde o princípio se sensibilizou, acolheu a pauta ambiental e climática como uma pauta importante, não só para nós, mas como para o planeta. Hoje o estado do Pará quer ser inspirador em diversas frentes ambientais e climáticas, está sendo, e eu espero que agora a gente entre num ritmo de implementação. Agora é hora de implementar, e aí a gente consiga captar os recursos que a gente pretende e faça a implementação dos projetos que a gente tem já planificados. E aqui eu acho que a gente tem várias lições a serem aprendidas do ponto de vista da gestão do próprio pavilhão. O primeiro dia e o segundo, as pessoas ficaram mais de 3 horas, por exemplo, para se credenciar. Isso precisa ser feito de outra forma. Aqui também, por ser um espaço que já estava construído, que é a Expo City Dubai, né, ela é diferente de todas as outras COPs que a gente foi. Aqui são pequenos prédios, como se imitasse uma cidade, e isso faz com que nós tenhamos lugares definidos de banheiros, por exemplo. Nós não vemos muita opção de a gente beber água, por exemplo, isso é fundamental numa COP. E mais, a gente tem uma certa frieza na relação entre os países, instituições e organizações. Isso foi muito peculiar daqui e eu acho que a gente tem essa lição para aprender lá. A gente tem que, e nós sabemos fazer isso, alimentar muito bem o pessoal que vai participar da COP enquanto pavilhão, né? Fazer com que essa parte de credenciamento ande mais rápido e ter, evidentemente, toda a hospitalidade que as pessoas que vão até uma COP merecem.